Senhoras e senhores, boa noite. No ano em que Teresina completa seus 168 anos, queremos homenagear todos os teresinenses que representam o nosso espírito de luta, de coragem, de solidariedade. Com todo respeito, queremos celebrar, manifestando a nossa gratidão e reconhecimento por seu trabalho, sua dedicação e o seu compromisso com a nossa cidade e com a nossa gente. Sejam todos bem-vindos à solenidade de outorga da Medalha do Mérito Conselheiro José Antônio Saraiva. Em nome da Prefeitura de Teresina, convidamos a todos a fazerem parte desta noite de homenagens, seja de forma presencial ou virtual, com aqueles que nos assistem pelo YouTube. Na ocasião do aniversário da cidade, a Prefeitura de Teresina anualmente homenageia personalidades e instituições com a Medalha do Mérito Conselheiro José Antônio Saraiva, a mais alta homenagem da cidade de Teresina àquelas pessoas que se tenham tornadas dignas do reconhecimento público por seus relevantes serviços prestados à nossa capital. Pessoas que, com seus talentos e coragem, ajudam a transformar a nossa capital na cidade que queremos para todos nós, para nossos filhos e também dos nossos filhos. Este ano, devido à pandemia do novo coronavírus, não foi possível realizar a tradicional solenidade na data do aniversário da cidade, no dia 16 de agosto. Por isso, hoje, obedecendo o protocolo e seguindo as orientações de prevenção e controle da disseminação do novo coronavírus, estamos realizando esta homenagem de maneira simplificada. Senhoras e senhores, para abrilhantar ainda mais esta noite, assistiremos agora à apresentação musical da Orquestra Sanfônica Seu Dominguinhos, sob a regência do maestro Ivan Silva. Iremos acompanhar a apresentação da Oração de São Francisco e a música Teresina. Thank you.
Agradecemos a belíssima apresentação da Orquestra Sanfônica Seu Dominguinhos. Senhoras e senhores, pedimos a todos que puderem, para que de pé e em posição de respeito, acompanhem o hino de Teresina, que será interpretado pela sanfoneira e cantora Écore Nascimento, acompanhada pela Orquestra Sanfônica Seu Dominguinhos. Risonho entre dois rios que te abraçam e brilha sob o sol do Equador. És terra promissora onde se lançam sementes de um porvir pleno de amor. Do verde exuberante que te veste ao sol que dura a pele a tua gente. Refúgio cristalino em chão agreste, lírio orvalhado resplandente, verde que te quero, verde, verde que te quero, glória, verde que te quero, altiva, como um grito de vitória, verde que te quero, verde, verde que te quero. Verde que te quero, altiva, como um grito de vitória. O nome de rainha altiva e nobre realça a faceirice nordestina, na graça jovial que te recobre, Teresa eternizada, Teresina. Cidade generosa, tens morena, e um povo honrado, alegre, acolhedor. A vida no teu seio é mais amena, na doce calidez do teu amor. Verde que te quero, verde, verde que te quero, glória, verde que te quero, altiva, como um grito de vitória. Verde que te quero, verde, verde que te quero, glória, verde que te quero, altiva, como um grito de vitória. Teresina, eterno raio de sol, manhã de claro azul no céu de anil, és fruto do labor da gente simples, humilde entre os humildes do Brasil. Verde que te quero, verde, verde que te quero, glória, verde que te quero, altiva, como um grito de vitória. Verde que te quero, verde, verde que te quero, glória, verde que te quero, altiva, como um grito de vitória. Mais uma vez, agradecendo a participação da Orquestra Sanfônica de Teresina, Seu Dominguinhos. Gostaríamos de agradecer a presença das autoridades, dos homenageados e de seus convidados que prestigiam essa solenidade de forma presencial ou virtual por meio do canal da Prefeitura de Teresina no YouTube. Agradecemos também a presença do membro representante do Conselho Deliberativo da Medalha do Mérito, conselheiro José Antônio Saraiva, o professor Fonseca Neto, do Instituto Histórico e Geográfico do Estado do Piauí. Senhoras e senhores, dando início ao momento solene desta noite,
Passamos agora à leitura do decreto de número 20.309, de 21 de dezembro de 2020. O prefeito municipal de Teresina, estado do Piauí, no uso de suas atribuições legais, com base no decreto de número 684, de 16 de agosto de 1985, com alterações posteriores, em especial pelos decretos de número 1.473, de 17 de julho de 1990, e 13.460, de 5 de agosto de 2013. E também, na condição de presidente do Conselho Deliberativo Municipal, José Antônio Saraiva, ouvido o referido conselho, decreta, artigo único, fica concedida a medalha do mérito conselheiro José Antônio Saraiva às personalidades e instituição constantes do anexo único deste decreto. Gabinete do Prefeito Municipal de Teresina, Piauí, em 21 de dezembro de 2020. A medalha do mérito conselheiro José Antônio Saraiva é concedida em 3 categorias. São elas: grande oficial, oficial e cavaleiro. Os agraciados serão chamados por grau e ordem alfabética. Senhoras e senhores, convidamos ao palco o senhor prefeito municipal de Teresina, Firmino da Silveira Soares Filho, acompanhado pela primeira dama do município, a deputada estadual Luci Soares. Para fazer a entrega das medalhas, convidamos o senhor prefeito municipal de Teresina, Firmino Filho. Convidamos também, representando os agraciados desta noite, o doutor Marcelo Luiz Floriano Melo Martins. Senhoras e senhores, daremos início agora à entrega das medalhas, iniciando com o grau oficial prata. Convidamos ao palco para receber a sua medalha do mérito, conselheiro José Antônio Saraiva, Emídio Marques de Matos Neto. Natural de São Miguel do Tapuio, graduado em Educação Física pela Universidade Estadual do Piauí, doutor em Biologia Celular pela Universidade de São Paulo, professor do Departamento de Educação Física da Universidade Federal do Piauí, membro do Núcleo de Estudos em Saúde Pública pela UFIP, orientador do Mestrado Profissional em Saúde da Família, orientador da Liga Acadêmica de Geriatria e Gerontologia do Piauí e coordenador do Plano de Ação Interinstitucional de Enfrentamento à Covid-19 na Universidade Federal do Piauí. Giovanni Lopes Vasconcelos, que nesta solenidade se faz representado por seu sobrinho Eduardo Andrade Vasconcelos. Natural de Teresina, onde cursou o ensino básico,
Possui graduação em Engenharia Elétrica e mestrado em Física, ambos pela Universidade Federal de Pernambuco. Obteve doutorado em Física pela Universidade de Chicago e realizou pós-doutorados na Universidade Estadual de Ohio e na Universidade Livre de Berlim. Em 1985, ingressou como docente no Departamento de Física da Universidade Federal de Pernambuco, onde desenvolveu pesquisas e orientou estudantes. Desde 2018, é professor titular livre do Departamento de Física da Universidade Federal do Paraná. Tem mais de 70 artigos publicados em periódicos internacionais. É fundador e coordenador da Rede de Pesquisa em Modelagem e Matemática do Covid-19, responsável pelo desenvolvimento do aplicativo MedInterv para o monitoramento das curvas epidêmicas. Convidamos Jefferson Cruz dos Santos Leite, natural de Teresina, graduado em Matemática pela Universidade Federal do Piauí, mestre em Matemática pela Universidade Federal do Ceará, doutor em Matemática Aplicada pela Universidade Estadual de Campinas, professor do Departamento de Matemática da UFIP e membro do Corpo Docente da Pós-Graduação em Matemática da UFIP Unicamp, coordenador do Núcleo de Inovação e Transferência de Tecnologia da UFIP e membro do Comitê de Crise da Universidade Federal do Piauí, Prefeitura de Teresina e Secretaria de Estado da Saúde do Piauí. Luci de Farias Carvalho Soares, natural de Recife, Pernambuco, teresinense de coração e honorária pelo título de cidadania concedido pela Câmara Municipal de Teresina em 2013. Formada em Direito pela Universidade Federal do Piauí, durante a primeira administração do prefeito Firmino Filho, exerceu o cargo de subsecretária na Secretaria Municipal da Criança e do Adolescente. Liderou a Coordenadoria Municipal de Políticas Públicas para as Mulheres, atual Secretaria Municipal de Políticas Públicas para as Mulheres, onde desenvolveu importantes iniciativas, como o Serviço de Atendimento Integral às Mulheres e Suas Crianças, o Amor de Tia, que visa fortalecer as mulheres em situação de vulnerabilidade social. Também é iniciativa de Luci Soares a criação do Centro de Referência das Mulheres em Situação de Violência Esperança Garcia, que oferece atendimento psicológico, social e jurídico para mulheres em situação de violência em Teresina. É idealizadora do Profissionalizar Mulher, que oferta cursos profissionalizantes às mulheres em situação de violência e vulnerabilidade social. Nas eleições gerais de 2018, Luci Soares foi eleita deputada estadual pelo Piauí. Senhoras e senhores, iniciaremos agora com os agraciados da categoria Grau Cavaleiro Bronze. Convidamos ao palco, para receber a sua medalha do mérito, conselheiro José Antônio Saraiva, Ari Ricardo Rocha Gomes Ferreira. Formado em Direito pela Faculdade de Direito de Alagoas, Universidade Federal de Alagoas, é pós-graduado em Direito Processual na Universidade do Sul de Santa Catarina, MBA e PPS em Concessões pela Escola de Economia de Londres e também pela FESP. Em 21 de junho de 2011, foi nomeado por meio de concurso público para o cargo de Procurador do Município de Teresina. Foi procurador-geral adjunto da PGM, sendo atualmente o corregedor-geral da Guarda Civil do município. Foi presidente da Associação de Procuradores do Município de Teresina e membro do Conselho Superior da Associação Nacional de Procuradores Municipais. Atualmente é vice-presidente da Comissão de Parcerias com a Administração Pública da OAB Piauí.
autor de livros Aspectos Relevantes e Controvertidos da Lei 11.340 de 2006 e suas interpretações, publicado em Olinda, Pernambuco, pela editora Livro Rápido, no ano de 2009. Convidamos agora Dulce Luz, jornalista formada pela Universidade Federal do Piauí, com especialização em comunicação institucional. Começou sua carreira como repórter na editora de cidades do Jornal Diário do Povo. Em seguida, foi convidada para trabalhar no jornal Meio Norte, onde atuou por 7 anos nos editoriais de política e cidades. Foi como assessora de comunicação da Gespisa, empresa de águas e esgotos do Piauí, onde atuou por 13 anos. Em janeiro de 2015, passou a atuar no cargo de secretária executiva de comunicação da Prefeitura de Teresina e, desde setembro de 2019, responde como secretária municipal de comunicação de Teresina. Convidamos Eduardo França de Aguiar. É analista de sistemas do Tribunal de Justiça do Piauí, suplente de vereador, e exerceu o cargo de secretário municipal de tecnologia da Prefeitura de Teresina, onde foi responsável pela modernização administrativa com implantação do processo eletrônico e do Teresinense Digital. Plataformas que possibilitaram que os teresinenses pudessem resolver suas demandas junto à Prefeitura de Teresina, sem necessidade de deslocamento a um órgão público, facilitando assim a vida das pessoas. Na pandemia do novo coronavírus, atuou diretamente no monitoramento dos dados que subsidiaram decisões importantes que foram adotadas pela Prefeitura de Teresina no enfrentamento à Covid-19. Eric Elísio Reis Amorim. É economista, mestre em economia do setor público pela Universidade de Brasília e doutorando em administração na Escola Brasileira de Administração Pública e de Empresas da Fundação Getúlio Vargas. Possui MBA e concessões em PPS pela FESP e Escola de Economia de Londres. Também é formado em Master em Liderança e Gestão Pública pela Universidade de Harvard. Com mais de 15 anos em experiência em regulação, concessões, saneamento, finanças públicas e planejamento urbano, Eric é servidor federal concursado, licenciado e atualmente é diretor de assuntos federativos e internacionais da Prefeitura de Teresina, em Brasília. Evandro Tagera Ide Filho. É formado em Direito pelo Instituto Camilo Filho, especialista em Direito Constitucional pela Escola Superior da Advocacia do Piauí e Universidade Federal do Piauí. No âmbito municipal, exerceu o cargo de chefe de gabinete da Secretaria de Governo do município de Teresina, diretor da Câmara Municipal de Vereadores de Teresina e assessor especial da Secretaria de Governo no município. Foi superintendente da SDU Sudeste no período de janeiro de 2017 a abril de 2020. Foi eleito pela primeira vez vereador de Teresina nas eleições de 2016, tendo sido reeleito vereador por Teresina na última eleição em 2020. Gina Nogueira Matias. Graduada em enfermagem pela Uninova FAP, pós-graduada em gestão hospitalar pela Universidade Federal do Piauí, cursando pós-graduação em segurança do paciente pela Fiocruz. Já atuou como diretora-geral da Unidade de Pronto Atendimento do Renascença e Hospital do Promorá.
trabalhou como consultora de gestão hospitalar e gerente de projeto de uma empresa privada. Atualmente atua como diretora de enfermagem do Hospital de Urgência de Teresina, UHT. Guilherme Araújo Fortes. Nasceu em Teresina, Piauí, formou-se em Engenharia Civil pela Universidade Federal de Pernambuco. Pós-graduou-se pela Fundação Getúlio Vargas, possui MBA em Gestão Empresarial, Master in Business pela Universidade de Miami, nos Estados Unidos. É especialista em finanças pela Universidade de Nova York, nos Estados Unidos. Atualmente é vice-presidente do Siduscom Piauí e vice-presidente da FIEP Conselho do CDU. Hormone Oliveira Rodrigues. Nascido em Teresina, graduado em Medicina na Universidade Estadual do Piauí, com pós-graduação em Cirurgia Geral pela Universidade Federal do Piauí. Mestrando em Biotecnologia pela Universidade do Brasil. Cirurgião geral e pré-receptor da Residência Médica do Hospital Universitário do Piauí e membro do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, médico clínico urgencista do SAMU de Teresina desde o ano de 2010. Em 2020, participou da comissão da Fundação Municipal de Saúde de Estratégias de Combate à Pandemia, assumindo a diretoria técnica do Hospital de Campanha Padre Pedro Balzi. Idoneio Santana Mesquita. Foi missionário na Espanha, serviu ao Exército Brasileiro, formou-se em Direito pela FAET, trabalhou na Sociedade Bíblica do Brasil e foi bancário do Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal do Estado de São Paulo e no extinto Banco Econômico. Foi motorista interestadual. Serve desde 1995 como gerente administrativo da Convenção Estadual das Assembleias de Deus do Piauí. É cofundador do Centro Débora Mesquita, atualmente é presidente da Fundação Alferraz na Prefeitura de Teresina desde maio de 2020. Isaac Samuel Pereira de Menezes. Teresinense, formado em Engenharia Civil pela Universidade Estadual do Piauí. Engenheiro de Segurança do Trabalho, MBA em Gerenciamento de Obras. Especialista em Desenvolvimento Urbano e em Gestão Pública, com ênfase em licitações. Técnico em Edificações. Assumiu o cargo concursado de Engenheiro Civil na Prefeitura de Teresina. Em 2013, já em 2014, assumiu o primeiro cargo na Prefeitura, sendo gerente de obras da SDU Sul até março de 2018, quando assumiu o cargo de superintendente executivo da SDU Sudeste. E em 2020, foi nomeado principal gestor da pasta, cargo que ocupa até o momento. Janaína Lucélia Oliveira de Carvalho.
mestre em políticas públicas e bacharel em serviço social pela Universidade Federal do Piauí, com larga contribuição na política de assistência social em Teresina. Como servidora efetiva da Prefeitura Municipal de Teresina, contribuindo com a política de assistência social, exercendo funções de gerente de proteção social básica, presidente do Conselho Municipal de Assistência Social, assessora técnica, chefe de gabinete e, no ano em curso, como gestora de políticas de assistência social do município de Teresina, à frente da SENCASP. Jeanine dos Santos Seba. Em 1986, ingressou no serviço público como assistente administrativa. Em 1989, formou-se no curso de nutrição da Universidade Federal do Piauí. Neste mesmo ano, prestou concurso para o cargo de nutricionista. Foi responsável pela implantação do serviço de nutrição nas unidades de saúde da Fundação Municipal de Saúde de Teresina. Coordenou o programa de distribuição de leite da FMS. Participou da coordenação de campanhas de vacinação. Fez parte da equipe responsável para a implantação do primeiro checklist da inspeção na vigilância sanitária. Participando também como colaboradora do serviço de prevenção de HIV na FMS. Participou da equipe que elaborou o Código Sanitário de Teresina, aprovado pela Câmara Municipal de Teresina em 2007. Em 2017, foi nomeada gerente substituta da Gevisa em Teresina. Já em 2020, efetiva no cargo de gerente, tendo participado da elaboração de todos os protocolos higiênicos durante a pandemia do Covid-19. Convidamos José Gomes da Silva Filho. Natural da cidade de Teresina, graduou-se bacharel em Direito pelo Centro de Ensino Unificado de Teresina. Fez intercâmbio nos Estados Unidos da América. Durante o intercâmbio, teve a oportunidade de estudar e trabalhar. Foi secretário da Juventude da Prefeitura de Teresina de janeiro de 2017 a março de 2020. Em 2016, Zé Filho foi candidato a vereador eleito pela cidade de Teresina. Já em 2020, disputou a eleição municipal, novamente ficando desta vez na primeira suplência do seu partido. Em memória, José Ivaldo de Oliveira, convidamos ao palco a sua esposa Aranúcia de Brito Lima Oliveira. Era formado em Medicina pela Universidade Federal do Piauí. Possuía especialização em Ginecologia pela Universidade Federal do Piauí. Possuía o título de especialista conferido pela Federação Brasileira das Sociedades de Ginecologia. Foi servidor público municipal no cargo de médico urgencista desde outubro de 1997. Foi servidor público estadual no cargo de médico especialista desde junho de 2006. Foi monitor do curso de urgência e emergência da Prefeitura de Teresina. Possuía curso de regulador médico pela Fundação Oswaldo Cruz. Foi diretor médico do Hospital do Satélite de 2006 a 2010. Foi diretor médico do SAMU Teresina de 2011 até 2020. José Ivaldo de Oliveira
faleceu no dia 7 de julho de 2020, vítima do novo coronavírus. José Venâncio Cardoso Neto. Nascido na cidade de Teresina, bacharel em Direito pelo Instituto Camilo Filho, e começou a advogar no ano de 2010 na cidade de Batalha, localizada ao norte do Piauí. Estabelecido na cidade, passou a atuar em diversos casos, principalmente na área do direito previdenciário. Posteriormente, em 2015, assumiu o cargo público de diretor de habilitação do Departamento Estadual de Trânsito do Piauí até o ano de 2016. Na eleição municipal de 2016, colocou-se candidato a vereador, sendo eleito, tornando-se o vereador mais jovem de Teresina, na época com 30 anos. Em 2018, Venâncio foi nomeado secretário municipal de Desenvolvimento Econômico e Turismo da Prefeitura de Teresina. À frente da SENDEC, Venâncio já desenvolveu vários projetos, entre eles o Empreende Bairro Te Vejo na Ponte e o SENDEC na sua empresa. Em abril de 2020, Venâncio deixa a SENDEC para concorrer novamente ao cargo de vereador em Teresina, sendo eleito vereador pela capital. José Noronha Vieira Júnior. Natural de Teresina, graduou-se em Medicina pelo Centro Universitário Uninova FAP. Concluiu os programas de residência médica e infectologia pela Universidade Federal do Piauí e em Medicina Intensiva pela Universidade Estadual do Piauí. Possui mestrado em Medicina Tropical pela Fundação Oswaldo Cruz. Iniciou sua carreira como médico intensivista concursado no Instituto Natan Portela e no Hospital de Urgência de Teresina, permanecendo nesses cargos até 2019, ano em que assumiu a direção do Instituto Natan Portela, referência no atendimento à patologia infecto-contagiosas no Piauí. Em 2020, frente à pandemia do novo coronavírus, além de desenvolver seu papel como gestor público, foi nomeado como membro do Centro de Operações de Emergências em Saúde Pública do Estado do Piauí e passou a participar do Comitê Científico do Consórcio Nordeste. Kelsen Dantas Eulálio. Natural de Teresina, formado em Medicina e com residência médica em doenças infecciosas e parasitárias pela UFIP. Especialista em administração hospitalar, tem mestrado e doutorado em medicina tropical pela Fiocruz. Foi professor de parasitologia e de doenças infecciosas e parasitárias da UESP e da UFP. É professor colaborador do programa de mestrado em saúde da mulher da UFIP e da especialização em saúde da família e comunidade UNASUS da Universidade Federal. Infectologista do Instituto de Doenças Tropicais Natan Portela, onde foi diretor-geral de 2011 a 2013. É membro da Academia de Medicina do Estado do Piauí, da Sociedade Brasileira de Medicina Tropical e da Sociedade Brasileira de Infectologia. É atual presidente da Sociedade de Infectologia do Estado do Piauí e membro do COI, Centro de Operações Emergenciais em Saúde Pública da Fundação Municipal de Saúde de Teresina, criado no enfrentamento à pandemia do Covid-19. Cledson Augusto Moraes Batista. Natural de Teresina, formou-se em enfermagem pela Universidade Federal do Piauí. Possui especialização em saúde pública pela Facinter. Exerceu a função de enfermeiro da Estratégia de Saúde da Família nos municípios de Canto do Buriti e São João do Arraial, no Piauí. Passou em concurso público para a Fundação Municipal de Saúde de Teresina em agosto de 2007, exercendo as funções de enfermeiro da Estratégia de Saúde da Família, apoiador institucional e coordenador do Programa Municipal DST AIDS e Hepatites Virais. Atualmente é gerente da FMS, exercendo também a função de diretor da Atenção Social Básica na Fundação Municipal de Saúde.
Lucas Fortes Carvalho. Natural de Batalha, Piauí. Formou-se em Direito pelo Instituto Camilo Filho. Empreendedor há 10 anos. Ingressou nos quadros da Secretaria Municipal da Juventude de Teresina em 2017, onde participou como assistente técnico da elaboração e execução de projetos como Jovem Habilitado, Solares, Qualifica e Universidade ao Alcance de Todos. Preparatório para ingresso ao ensino superior, que já colaborou com a aprovação de mais de 1.200 alunos nos últimos 2 anos. Atualmente é secretário municipal da Juventude de Teresina. Luiz Carlos Martins Alves. Natural de Campo Maior, Piauí. Bacharel em Ciências Contábeis. Policial Federal aposentado. Foi vereador e presidente da Câmara Municipal de Campo Maior, Piauí. Foi secretário de Segurança Pública do Estado do Piauí. Atualmente é presidente da Fundação Cultural Monsenhor Chaves, em Teresina. Marcelo Adriano da Cunha e Silva Vieira, neurologista, mestre em ciências e saúde, doutor em virologia, membro técnico do Comitê de Operações de Emergência da Fundação Municipal de Saúde de Teresina. Marcelo Luiz Floriano Melo Martins. Natural de Teresina, onde graduou-se em Medicina pela UF, concluiu os programas de residência médica em Clínica Médica e Cardiologia pela Universidade de São Paulo, também especialista em medicina intensiva pela Associação de Medicina Intensiva do Brasil. Atuou de 2007 a 2015 como médico-chefe das unidades de terapia intensiva do Hospital São Marcos, em Teresina. Desde 2016, faz parte da diretoria administrativa do Hospital São Marcos. Atualmente, como diretor técnico, atua também como médico cardiologista na Clínica Vita. Durante o ano de 2020, foi convidado pelo prefeito Firmino Filho a integrar esforços da prefeitura no enfrentamento à Covid-19 junto à FMS e ao COI do município. Maria de Fátima de Souza. Servidora pública municipal pela Fundação Municipal de Saúde e Estadual pela Secretaria de Estado da Saúde. É bacharel em odontologia pela Universidade Federal do Piauí e especialista em administração dos serviços de saúde pela Universidade de Ribeirão Preto. Especialista em auditoria dos serviços de saúde pela Universidade Cruzeiro do Sul, com capacitação profissional em ouvidoria do SUS pela Universidade de Brasília.
foi coordenadora de odontologia comunitária da CESAP, membro da equipe multiprofissional da Diretoria de Regulação, Controle, Avaliação e Auditoria da Fundação Municipal de Saúde e diretora da Regional Sul de Saúde da Fundação Municipal de Saúde de Teresina. Atualmente é diretora-geral do Hospital do Monte Castelo, em Teresina. Maria de Jesus Lopes Mouzinho Neiva. Graduou-se em enfermagem pela Universidade Federal do Piauí. Fez mestrado em enfermagem também pela UFIP. Pós-graduação em gestão de saúde pelo Hospital Sírio-Libanês. E educação profissional em saúde pela Fundação Oswaldo Cruz Fiocruz. É servidora pública da Fundação Municipal de Saúde e da Universidade Estadual do Maranhão. Foi presidente do Conselho Regional de Enfermagem do Piauí, membro da diretoria da Associação Brasileira de Enfermagem, Seção Piauí, e conselheira do Conselho Municipal de Saúde de Teresina. Diretora de Atenção Hospitalar da Fundação Hospitalar de Teresina. Diretora-Geral da Maternidade, professor Alferraz. Diretora de Enfermagem do Hospital de Urgência de Teresina, o HUT. Atualmente, exerce o cargo de Diretora de Assistência Especializada da Fundação Municipal de Saúde. Maria do Amparo Salmito Cavalcante, natural de Teresina, infectologista, graduada em medicina pela Universidade Federal de Pernambuco, mestre em medicina tropical pela Universidade Federal do Rio de Janeiro e doutora pela Fiocruz, médica do Instituto de Doenças Tropicais Natan Portela, professora aposentada da Universidade Federal do Piauí e professora de infectologia do curso de medicina da Universidade Estadual do Piauí. Gerente da Vigilância de Epidemiologia da Fundação Municipal de Saúde, especialista em Medicina do Trabalho, em Saúde Pública, AIDS e Vigilância Epidemiológica e professora do Mais Médicos pela Fundação Universidade Federal do Piauí. Maria Vilani da Silva, natural de Oeiras, Piauí. Formou-se em Engenharia Civil pela Universidade Federal do Piauí. Funcionária pública estadual do Departamento de Estradas do Piauí. Foi diretora de Irrigação da Companhia de Desenvolvimento do Piauí. Foi diretora de Engenharia do Departamento de Estradas do Piauí. Foi diretora de Obras da Secretaria de Transporte do Estado do Piauí. Foi diretora de Obras da Empresa de Águas e Esgotos do Estado do Piauí. Atualmente é superintendente da Superintendência de Desenvolvimento Rural da Prefeitura Municipal de Teresina. Osmi Américo da Silva,
Natural de Miguel Alves, Piauí, mudou-se para a capital do estado no ano de 1982, aonde há 18 anos se dedica exclusivamente à limpeza da cidade. Sempre honrando o seu trabalho, realizando as atividades com afinco, dedicação e sendo digno do respeito por todos, não só pelos serviços prestados, mas também por toda a sua honestidade e compromisso. Pedro Rodrigues Freire, que nessa solenidade se faz representado por sua filha Valmira Alves Rodrigues. Natural de Teresina, Piauí, começou a trabalhar aos 18 anos como prestador de serviços. Em 1950, trabalhou na Ponte Juscelino Kubitschek, na Avenida Frei Serafim. Em 1963, iniciou a montagem de sua serraria denominada Serraria Santa Luzia, com fabricação de caibros, ripas, linhas para teto de casas e móveis. Tinha 10 operários contribuindo para o desenvolvimento de Teresina. Com o seu trabalho por meio da Serraria Santa Luzia, com serviços de madeiramento de casas para os conjuntos habitacionais como Primavera 1, Parque Piauí, Promorá, Bairro Aeroporto, Conjunto e Conjunto União, onde prestou serviços da construção de tetos, portas e janelas. Atualmente, com 90 anos, ainda trabalha na produção de portas e janelas. Raimundo Nonato Moura Rodrigues, natural de Lisbon Veloso, Piauí. Em 1990, ingressou nas Universidades Estadual e Federal do Piauí para os cursos de Administração e Comunicação Social, respectivamente. Porém, optou por concluir e seguir a carreira em Administração. Fez especialização em Administração Hospitalar pela Universidade de Ribeirão Preto, mestrado em Economia pela Universidade Federal do Ceará e está cursando doutorado pela Universidade Paulista. Além disso, fez curso de Capacitação e Formação Geral e Desenvolvimento de Altos Executivos pela Universidade de São Paulo e em Qualidade da Educação pela Universidade de Harvard. É professor de ensino superior do curso de graduação em administração presencial e EAD do Centro Universitário Santo Agostinho. É servidor público do município de Teresina desde o ano de 2002, ocupando, entre outros cargos, o de diretor de recursos humanos da Fundação Municipal de Saúde de Teresina e atualmente é secretário municipal de administração e recursos humanos de Teresina. Raul Lívio Monteiro Ferraz. Natural de Teresina, graduado em Direito pelo CEUT, atuou na advocacia por todo o estado do Piauí, em mais de 20 municípios. Desde abril de 2020, assumiu o cargo de secretário municipal de Desenvolvimento Econômico e Turismo de Teresina, onde iniciou um trabalho árduo no comitê gestor durante a crise da pandemia, no auge do isolamento social e paralisação das atividades econômicas da cidade. Participou dos diálogos com todos os setores econômicos da cidade para a elaboração de protocolos de segurança para a reabertura das atividades na capital. Em memória, Robert da Luz Barradas,
Convidamos ao palco a esposa Raimunda Maria de Souza Lacerda. Natural de Teresina, Piauí, obteve êxito no vestibular de economia na Universidade Federal Campus de Parnaíba. Por lá viveu durante o período da faculdade, em paralelo trabalhou como fiscal na época da construção do porto em Parnaíba. Após sua formatura, retornou para Teresina, começou a trabalhar como bancário no Banco do Estado do Piauí durante 10 anos. Logo depois foi nomeado auditor fiscal da Prefeitura de Teresina. Foi um homem simples, que viveu para a família, amava o seu trabalho e, como funcionário público, sempre foi um homem exemplar, honrado, justo e honesto, ficando assim até o dia de sua partida. Robert da Luz Barradas faleceu em 5 de maio de 2020, vítima do novo coronavírus. Tatiana Vieira Souza Chaves. Natural de Iguatu, no Ceará. Formou-se em farmácia e bioquímica, especialista em saúde pública e vigilância sanitária e especialista em qualidade e segurança do paciente pela Fiocruz. Mestre e doutora em farmacologia clínica pela Universidade Federal do Ceará. Técnica da Secretaria de Estado da Saúde do Piauí, na qual assumiu o posto de secretária de saúde em 2006. Professora titular da Uninova FAP, atualmente diretora de Vigilância Sanitária Estadual, membro representante da CESAP Divisa na Câmara Técnica de Qualidade no Cuidado e Segurança do Paciente do Conselho Nacional de Secretários de Saúde, no Comitê Estadual de Segurança do Paciente, no Conselho Estadual de Saúde e na Comissão Intergestor Biparte. Atualmente é membro do Centro de Operações Emergenciais do Piauí. Tertulino Ribeiro Passos, contador, formado pelo Centro de Ensino Superior do Vale do Parnaíba, com pós-graduação em Auditoria Contábil e Financeira pelo SESVALE, empresário, proprietário da empresa Análise Contabilidade Limitada, empresa associada ao Grupo Brasil de Empresas de Contabilidade. Proprietário da Prime Tecnologia Limitada, empresa de eventos esportivos e sociais. Proprietário da empresa Almeida e Passos Limitada, empresa dos ramos varejista e de confecções. Foi fundador e presidente do Sindicato das Empresas de Serviços Contáveis e das Empresas de Assessoramento, Periciais, Informações e Pesquisas do Estado do Piauí. Detentor da medalha Pedro Tobias, maior honraria da contabilidade piauiense. Membro da Junta Comercial do Estado do Piauí e atualmente é presidente do Sindicato dos Lojistas do Comércio do Estado do Piauí. Tamara Eveline de Souza Carvalho. Natural de Teresina, enfermeira graduada pelo Centro Universitário Uninova FAP, especialista em urgência e emergência e gestão hospitalar e qualidade em serviços de saúde pela Universidade Federal do Piauí. Atuou como enfermeira assistencial em hemodinâmica, clínica médica e atenção básica. Em 2017, foi diretora de enfermagem da UPA do Renascença e em 2019, até os dias atuais, é diretora-geral da UPA do Renascença e atuou como membro do projeto de capacitação para a implantação das boas práticas no manejo do paciente acometido com a síndrome respiratória aguda por Covid-19 pelo Hospital do Coração em São Paulo. Valfrido Salmito de Almeida Neto.
natural de Teresina, é médico infectologista, graduado pela Universidade Estadual do Piauí, com residência médica em infectologia pela Universidade Federal do Piauí, professor da Universidade Federal do Piauí, mestre em medicina tropical pela Fiocruz, médico do programa de DST e AIDS do Centro Integrado de Saúde Lineu Araújo, foi diretor técnico e geral do Instituto de Doenças Tropicais Natan Portela. Foi diretor clínico e coordenador da residência médica do Centro Integrado de Saúde Lineu Araújo. Membro da Sociedade Brasileira de Infectologia e da Sociedade Piauiense de Infectologia. Atualmente é coordenador médico do Comitê de Operações Emergenciais em Saúde Pública contra a Covid-19. Weldon Alves Bandeira da Silva, natural da cidade de Campo Maior, Piauí, bacharel em administração pela UESP e engenharia civil pela UFIP. Ingressou na Prefeitura de Teresina em 1996 como engenheiro da ETURB, onde fez parte da diretoria de serviços e projetos urbanos e na comissão de licitação daquele órgão até 1999. De 2000 a 2004, trabalhou na Semplan, divisão do Orçamento Popular. De 2005 a 2008, como gerente de obras da SDU Centro-Norte. De 2009 a 2010, como gerente de obras da SDU Sudeste. Em 2011, como superintendente executivo da SDU Leste. Em 2012, como superintendente executivo da SDU Sul. De 2013 a 2017, como superintendente executivo da SDU Sudeste. De 2018 a 2019, como superintendente da SDU Centro-Norte e atualmente é superintendente da S-Trans. Arquidiocese de Teresina. Convidamos ao palco o arcebispo Dom Jacinto Furtado de Brito Sobrinho. A criação da Diocese do Piauí, primeira circunscrição eclesiástica do Estado e a 20ª na ordem cronológica das criações das dioceses no Brasil, foi fruto de um longo e complexo processo que durou mais de 80 anos. Constituindo assim um dos mais longos na história de criação das dioceses no Brasil, devido à circunstância histórica e política e religiosa que passavam naquela época a Igreja e o Estado no Brasil. Durante todo o período imperial, na transição, o Império e República e nos primeiros anos deste novo regime. A diocese foi criada pela Bula Supremum Catholicam Ecclesiam, de 20 de fevereiro de 1901, do Papa Leão XIII, abrangendo todas as paróquias do Piauí e tendo como catedral a Igreja Nossa Senhora das Dores em Teresina. O decreto de instalação, porém, é de 11 de março de 1903. Em 1944, o Papa da época, Pio XII, criou as dioceses de Oeiras e Parnaíba, passando a então Diocese do Piauí a se chamar Diocese de Teresina, que em 1953 foi elevada à categoria de arquidiocese, tendo como seu primeiro arcebispo o mesmo bispo que desde 1924 já vinha pastoreando neste território, Dom Severino Vieira de Melo. Atualmente, a Arquidiocese de Teresina tem como seu arcebispo Dom Jacinto Furtado de Brito Sobrinho. Guarda Civil Municipal de Teresina. Convidamos ao palco a Guarda Civil Municipal, Lucijane Biapina Silva.
A instituição é vinculada à Secretaria Municipal de Cidadania, Assistência Social e Políticas Integradas. Foi criado por meio da Lei Complementar de número 3.834, de 23 de dezembro de 2008. A CGM foi criada com a missão de proteger as pessoas, o patrimônio público e o meio ambiente, como também colaborar com as funções de prevenção às drogas. Atualmente atua em diversos pontos públicos da capital. Projeto Te Aquieta e Lê. Convidamos ao palco o representante, o deputado estadual Fábio Nunes Novo, secretário de Cultura do Piauí. O projeto nasceu durante a pandemia da Covid-19 com a ideia de levar leitura e passar o tempo em casa no período de lockdown. Uma campanha da Secretaria de Estado da Cultura estimulou a doação de livros que eram deixados na Biblioteca Cromwell de Carvalho, situada na Praça do Fripisa. Os exemplares doados eram higienizados, catalogados e uma lista era disponibilizada no site da pasta. As pessoas interessadas escolhiam gratuitamente o seu exemplar, enviando por e-mail seus dados e endereço. Com isso, a Secult enviou pelos correios cerca de 6 mil livros para residências de Teresina e outros 143 municípios do Piauí. SAMU Teresina, convidamos ao palco a representante Francina Lopes Amorim Neta, diretora-geral do SAMU Teresina. Inaugurado em 24 de setembro de 2004, na gestão do então prefeito Silvio Mendes, o SAMU 192 Regional Teresina é um programa do governo federal gerenciado pela Fundação Municipal de Saúde que tem como finalidade prestar atendimento e orientação pré-hospitalar à população em caso de urgência e emergência, bem como realizar o transporte com qualidade e segurança até os pontos de atenção da rede de assistência à saúde. Atualmente, o serviço conta com uma frota de 15 viaturas, sendo 8 unidades de suporte básico, 3 unidades de suporte avançado e 4 motolâncias. Vigésima nona Promotoria de Justiça de Teresina. Convidamos ao palco o promotor de justiça, Dr. N. Marcos Vieira Pontes, e a promotora de justiça, Dra. Cláudia Pessoa Marques da Rocha Seabra. A 29ª Promotoria de Justiça integra o núcleo das Promotorias de Defesa da Cidadania na capital, com atuação nas causas relativas à defesa do direito à saúde, nos feitos de responsabilidade do município de Teresina, na Fundação Municipal de Saúde, e prioriza a formação extrajudicial iniciada de ofício ou por provocação de terceiros, seja pessoalmente ou através dos canais de comunicação, com a instauração de procedimento administrativo condizente. O membro titular da 29ª Promotoria de Justiça é o promotor N. Marcos Vieira Pontes, que assumiu o órgão efetivamente no dia 7 de janeiro de 2014 e atualmente responde cumulativamente pela 12ª Promotoria de Justiça da Capital Estado de Saúde e coordenação do Grupo Regional de Promotorias de Justiça Eixo Saúde Pública. We'll be right back.
Senhoras e senhores, para falar em nome dos agraciados com a honrosa medalha do mérito, conselheiro José Antônio Saraiva, convidamos o doutor Marcelo Luiz Floriano Melo Martins. Prometo que vou ser bem breve, só tirar minha colinha do bolso aqui, rapidamente. Boa noite, excelentíssimo senhor prefeito da cidade de Teresina, Firmino Filho, em nome de quem eu saúdo todas as demais autoridades presentes. Boa noite aos senhores e às senhoras. Inicialmente, eu gostaria de falar de maneira muito breve sobre José Antônio Saraiva. Ele foi nomeado presidente da nossa província, à época, a província do Piauí, em 1850, com 27 anos de idade. Foi o presidente de província mais novo do Império até então, e rapidamente identificou que a economia local estava numa situação muito precária, totalmente baseada na pecuária, no município de Oeiras, de onde vem toda a minha família, inclusive, e tomou a decisão de mover a capital para a Vila do Puti, hoje o município de Teresina. A nossa fundação é de 1852. À época, muito criticado, mas, ao mesmo tempo, essa decisão se mostrou muito feliz para o Piauí. Tanto que, posteriormente, ele foi nomeado presidente das províncias de Pernambuco, Alagoas e São Paulo. Depois se tornou presidente do Conselho de Ministros do Império, conselheiro próximo de Dom Pedro II e, por isso, passou a ser chamado de Conselheiro Saraiva. Então, a criação da nossa cidade, ela começa com um ato de coragem e um ato de ousadia à época do Império ainda. Teresina foi criada a partir de coragem, de ousadia e de inovação. Foi criada para ser sede da província e solução de vários problemas da província. E é hoje exatamente isso que Teresina faz. E Teresina sempre vai continuar fazendo isso. Teresina é porto seguro para todo o Piauí. Acolhe a todos, concentra a maior parte da atividade econômica do nosso estado, é referência na prestação de serviços, referência em saúde de qualidade, tem a melhor educação municipal do país. E todos nós aqui bem sabemos que a educação é a melhor maneira de garantir oportunidades para as pessoas. Dentre nós aqui, existem pessoas com as mais diferentes histórias, e foi particularmente gratificante escutar parte dessas histórias, e é uma honra muito grande poder falar aqui em nome de todos. Vários de nós aqui contribuímos com o nosso talento pessoal, com a nossa paixão pela nossa profissão ou por uma causa, para que Teresina seja uma cidade sempre melhor e que seja um lugar melhor para todos os que estão aqui. Não só os que nasceram em Teresina, mas os que escolheram Teresina como sua casa. Todos aqui sempre deram o melhor de si para que isso pudesse acontecer. Além disso, nesse ano de 2020, olhando para todos nós usando máscaras, eu não posso deixar de falar, logicamente, é um dos maiores desafios que nós mesmos já enfrentamos ao longo das nossas vidas e que Teresina enfrentou. Nós nos vimos todos diante de um desafio sem proporções, sem precedentes, que nós mal conhecíamos, que ameaçou a nós mesmos, que ameaçou nossas famílias, que levou alguns dos nossos familiares, alguns dos nossos amigos, ameaçou nosso local de trabalho, ameaçou tudo que nós mais amamos, em resumo. Vários de nós fomos chamados a ajudar das mais diferentes maneiras, na medida das suas capacidades, das suas profissões, daquilo que sabiam fazer. Nós fomos chamados a proteger as pessoas e a tentar fazer com que a cidade não parasse. Contribuímos para que os serviços essenciais não parassem, para que a segurança não parasse, a limpeza não parasse, para que todos os demais serviços fundamentais continuassem funcionando. Nós construímos hospitais, organizamos uma rede de atendimento e, mais uma vez, Teresina abriu os braços para o estado inteiro. Recebemos aqui, ao longo dos últimos meses, a população dos mais diferentes municípios e continuamos recebendo essa população. Criamos estruturas específicas para amparar os mais vulneráveis, para que se tornassem menos frágeis, isso com o trabalho de todos nós, de todos os teresinenses. Pessoalmente, como médico, eu confesso que tive muito medo.
Fiquei separado da minha família por alguns meses, medo de faltar em leitos, medo de ver colegas de trabalho adoecerem, medo de perder alguns colegas de trabalho, como infelizmente aconteceu. Mas, reconhecendo a determinação dos teresinenses de maneira geral e de várias pessoas hoje aqui presentes, com quem eu tive a oportunidade de dividir vários momentos difíceis, a coragem necessária para enfrentar esse medo apareceu. Ter coragem não é não ter medo, ter coragem é saber lidar e vencer o seu próprio medo. E parabéns a todos nós que estamos aqui hoje. Mas ainda precisamos ficar vigilantes, o perigo ainda não passou, fizemos sim um bom trabalho até aqui, como a doutora Amparo Salmito muito bem disse hoje de manhã numa reunião do COI. Eu acho que todos os teresinenses estão de parabéns até aqui. Nós conseguimos proteger a maior parte da nossa população, sim. Também não posso deixar de agradecer ao senhor, prefeito Firmino, porque nós todos somos testemunhas do seu empenho, da sua coragem, da sua abnegação em fazer com que passássemos por esses meses da forma menos traumática possível. Nosso mais sincero muito obrigado e nosso reconhecimento ao senhor. Para finalizar, eu quero voltar ao conselheiro Saraiva. A ousadia que norteou a fundação da nossa cidade está em todo teresinense, trabalhador, que não tem medo dos desafios, que não se rende às dificuldades. Está em cada um de nós, que hoje recebemos essa tão importante homenagem por causa da nossa contribuição para que Teresina continue sendo esse farol, essa referência para todo o nosso estado do Piauí. Muito obrigado. Senhoras e senhores, a atenção de todos para ouvirmos neste momento o excelentíssimo senhor prefeito municipal de Teresina, Firmino da Silveira Soares Filho. De licença a todos, em especial ao doutor Marcelo. Né? Gostaria de saudar nossa deputada estadual, a mulher da minha vida, o amor da minha vida, Luci. Saudar todos os homenageados aqui presentes, a pessoa doutor Marcelo Martins, que aqui falou. Saudar a todos os presentes, todos os amigos, todos os convidados. Alegria imensa estarmos reunidos nesse dia 21 de dezembro, fazendo a entrega da medalha Mérito Conselheiro Saraiva. O doutor Marcelo começou a falar sobre o Conselheiro Saraiva. E é impressionante quando a gente vê os dados históricos, os registros históricos, como a visão, a escolha de Teresina foi uma visão bastante clara, bastante estratégica. Claramente, o conselheiro sabia o que queria fazer com a nova capital. Queria uma nova capital que ficasse distante das intempéries, dos riscos, dos castigos da seca, como a nossa Oeiras ficava. Queria uma capital que pudesse polarizar o fluxo de mercadorias, de pessoas, de ideias, que naquela época, nos sertões de dentro, era polarizado lá pela cidade de Caxias, do Maranhão. Queria uma capital que fosse conectada com o restante do império. Daí também ele criou a Companhia de Navegação do Rio Parnaíba. Mas queria também uma capital que estivesse conectada com o resto do mundo. Hoje a gente poderia dizer que ele queria uma Teresina que fosse globalizada, que estivesse inserida nos grandes fluxos mundiais. E essa visão, ela não foi uma intuição, ela não foi uma dedução, está escrito. A visão do estrategista que se iniciou no Piauí, foi para o Alagoas, São Paulo,
chegou a ser o presidente do Conselho de Ministros de Dom Pedro II, um homem de confiança do imperador, um dos grandes líderes, um dos grandes estadistas do Império, conselheiro de Saraiva. Mas esse é o nosso sonho fundante, um sonho que vem lá desde 1852. Mas para cá, outros sonhos vieram, que não apenas o do Saraiva. Vieram para cá os sonhos de quem morava no interior do Piauí, morava no interior do Maranhão, de outros estados do Nordeste, que morava até em outros continentes, mas queriam vir para Teresina, sonhando em ter um lugar de oportunidades, um lugar onde pudesse realizar os seus anseios, um lugar onde pudesse constituir família, onde pudesse empreender, onde pudesse trabalhar, onde pudesse, enfim, ser feliz, ter uma oportunidade na nossa cidade. Então, o sonho do Saraiva é o sonho dele inicial, mas o sonho de cada um daqueles que vieram para a nossa cidade. E se somaram também os sonhos daqueles que aqui nasceram, e olha que são milhares, que aqui nasceram, que querem Teresina uma cidade que seja cidade de oportunidade, que seja uma cidade justa, que seja uma cidade feliz. Esse é o nosso sonho. Sonho de todos e de todas, que foi construído ao longo do tempo. Essa solenidade de entrega do título da medalha Conselheiro Saraiva geralmente se dá exatamente no dia do aniversário. Esse ano não pôde ser. Mas quando a gente faz essa entrega, a gente não pode esquecer do nosso aniversário. Do nosso aniversário. Fazemos aniversário nesse 16 de agosto. São 168 anos de existência. E olhe que ao longo do tempo, quantas pessoas, quantas famílias já deram a sua contribuição, já deixaram aqui o seu suor, seu sangue, suas lágrimas, mas também seus sorrisos, suas alegrias na construção desta que é a nossa cidade. Ela é, portanto, fruto, essa cidade de hoje, é fruto não apenas do nosso trabalho, mas de todas as gerações que ao longo do tempo deixaram um tijolo nessa construção. Portanto, essa Teresina, com todos os seus problemas, mas também com todas as suas alegrias, é a nossa cidade, é a cidade que tem a nossa cara. Ela tem o nosso jeito. Ela é o nosso reflexo. E é exatamente por isso que nós temos que olhar a nossa história e celebrar aquilo que nós somos. O nosso jeito de ser, os nossos valores, a nossa simplicidade, a nossa humildade, a nossa solidariedade, a nossa capacidade de resistência, a nossa resiliência, como se diz hoje, nossa capacidade de ir em frente, de persistir, nossa capacidade de dividir, mesmo quando a gente tem pouco para dividir. Portanto, celebramos Teresina também hoje, com a entrega destas medalhas. Mas quando a gente celebra Teresina, a gente não olha apenas o passado, olha o futuro. E o futuro que nós queremos construir. Porque o presente, ele não nos basta, ele é incompleto, cheio de problemas, que nós ainda não conseguimos superar. E é por isso que a gente tem que ter energia derivada daquilo que nós já conseguimos fazer, para que com essa energia, com essa motivação, com essa fé, com essa esperança, a gente continue a buscar aquilo que a gente acredita, os sonhos de Teresina. Olhar para o futuro, renovar sempre a nossa fé e a nossa esperança naquilo que virá, o que o nosso povo, o povo de Teresina, pode construir, poderá construir.
absolutamente apaixonados por Teresina, absolutamente otimistas em relação a Teresina, absolutamente comprometidos com esse sonho. Somos todos nós. Somos todos nós. Mas nesse ano, nós tivemos a mais grave crise da nossa história. Nenhuma geração, nem lá do conselheiro Saraiva, nem a posterior, nem a dos nossos bisavós, dos nossos avós, dos nossos pais, passou pela crise que nós passamos e continuamos a passar. Nenhuma. Nenhuma geração. E Teresina foi mais uma vez testada na sua essência, na sua matéria-prima. Chegou esse vírus aí em meados de março, e quando chegou, uma grande incerteza, um grande medo, a gente não sabia o que ia acontecer com as nossas vidas, dos nossos familiares, dos nossos amigos, dos nossos companheiros de trabalho, de ninguém. Medo se instalou em todo o planeta, não foi só aqui. E a cidade, ela enfrentou, ela não fugiu da luta. Várias medidas tomadas, nós nos sacrificamos, todos nós sofremos. Nós sofremos. Nós enfrentamos esse exército adversário invisível. Perdemos muitos amigos. Muitos parentes, muitos entes queridos, que já não estão mais entre nós. Todos sofremos. No batalhão da frente estiveram os nossos trabalhadores de saúde, e Teresina, mais uma vez, eu acho que de forma sublime, Teresina se orgulhou e se orgulha do que os nossos trabalhadores de saúde fizeram nesse enfrentamento. Esse nosso batalhão de frente, que se doaram, que venceram o medo, que se esforçaram, que choraram, mas foram à luta. Teresina não fugiu da luta. E não apenas os trabalhadores de saúde, os trabalhadores de outras áreas, que tiveram, enquanto outros tinham a obrigação de ficar em casa, outros tinham a obrigação de não ficar em casa, não podiam ficar em casa. Pessoal da segurança, pessoal da limpeza, pessoal do abastecimento, enfim, tantos setores essenciais que não podiam ficar em casa e tinham que sair à luta. Então, nós sofremos muito. O pico dessa doença foi aí no final de junho, de lá para cá ela caiu, manteve-se estável. Nós não sabemos o que vai acontecer. Avançamos nesse enfrentamento, avançamos. Mas o que vai acontecer no futuro, a gente não sabe, porque essa doença, ela é tinhosa. Ela é tinhosa. Nós só vamos estar, de fato, sentindo-nos seguros e vencedores quando a vacinação já estiver sendo feita em massa. E a gente vai ter que esperar ainda um pouco por isso. Portanto, esse ano foi marcado por tudo isso, por toda essa crise, por toda essa crise. Mas nessa crise, Teresina mostrou que não foge à luta, que é feita de uma matéria-prima de muita resistência, de muita resiliência. E é feita também de uma matéria-prima de muita solidariedade. Cada um dos senhores que foram homenageados hoje estão aqui representando a cidade como um todo. Cada uma das profissões, em cada uma das funções, representam todos aqueles que colocam uma viga, um tijolo, na construção dessa cidade. E essa forma de agradecer, e essa medalha, conselheiro Saraiva, é uma forma de dizer muito obrigado para cada um de vocês, por tudo que vocês já fizeram.
já fizeram pela nossa cidade, pelo povo teresinense. Muito obrigado. Essa é uma forma de reconhecimento em nome de toda a população de Teresina. E falar em gratidão, eu aproveito a deixa para dizer muito obrigado a Teresina. É uma das nossas últimas solenidades, é a nossa última solenidade de entrega da medalha Conselheiro Saraiva. E eu aproveito essa solenidade para agradecer Teresina pelas várias oportunidades que essa cidade nos confiou. A cidade de Teresina foi muito generosa e bondosa conosco. Então, só tenho a agradecer, dizer da minha eterna gratidão a toda a nossa cidade, a cada uma das regiões, a cada um dos bairros, a cada um dos conjuntos, a cada um dos povoados, a cada uma das vilas, favelas, a cada população, a cada um dos membros da nossa população. Grato a Teresina, grato aos servidores municipais, grato a todas as lideranças comunitárias, gratos a todos aqueles que participaram das nossas várias equipes, enfim, momento de gratidão, eternamente grato por tudo aquilo que aconteceu. Dizer também que ao longo do tempo nós nos esforçamos para corresponder a confiança recebida. Nós batalhamos, nós lutamos, formamos boas equipes, nós nos esforçamos. Acredito que avançamos em várias áreas. Avançamos em vários aspectos. Conquistas importantes temos a celebrar. Mas, da mesma forma, nós temos que reconhecer que em outras áreas não conseguimos o sucesso que a nossa população merecia. Mas é assim que avança uma cidade, enfrentando, batalhando, resolvendo, enfrentando, batalhando e indo em frente. Uma cidade não é uma construção de um tiro só, é uma construção coletiva que se faz ao longo do tempo. E o nosso esforço foi para que, de alguma forma, esse nosso trabalho que nós lideramos, que ele possa ter ajudado Teresina a ficar mais perto dos nossos sonhos. Queremos sim, e é hora de renovar esse sonho, mas Teresina que seja de oportunidade para todos. Queremos sim uma Teresina que seja justa. Queremos sim uma Teresina que dê a cada um a oportunidade de buscar a sua felicidade. Estamos distante dela, mas isso não deve nos amedrontar. E nós temos que continuar a dizer que nós acreditamos nela, que nós temos que perseverar nessa direção. Muito obrigado, Teresina, nossa eterna gratidão. E aqui a gente renova a nossa fé e a nossa esperança na construção de uma Teresina dos nossos sonhos. Muito obrigado a todos os senhores, parabéns por tudo aquilo que fizeram por Teresina, que Deus guarde a cada um de vocês, que a gente continue a trabalhar pelo nosso sonho de Teresina. Em nome da Prefeitura Municipal de Teresina, encerramos esta solenidade agradecendo a todos que participaram desta noite de homenagens. A você que nos acompanhou aqui no auditório, muito obrigado. Também a você que nos acompanhou de qualquer parte via transmissão ao vivo no YouTube, no canal oficial da Prefeitura de Teresina. O nosso boa noite e muito obrigado.